Qual foi a sensação de começar se classificando na Copa Brothers Akbar? E quem você deseja como próximo adversário na próxima fase? Não é nada mais do que o óbvio eu me classificar aqui na Copa. Agora um adversário que eu tô querendo enfrentar, com certeza o Scott Owen. Ele acha que pode sair da floresta, mas eu arrastei ele pra lá e eu vou levar ele pra lá de novo. Eu já deixei avisado, quem entra na floresta não sai.